Bem-vindos a mais um Jogado Pré Especial, e no programa de hoje vou falar sobre a primeira saga da Marvel, o primeiro crossover, pelo menos, entre todos os heróis da editora, e que veio antes de Guerras Secretas, embora Guerras Secretas seja considerado um marco, né, desse tipo de encontro entre personagens. Eu estou falando sobre Torneio de Campeões, que foi publicado mais recentemente agora na coleção histórica Marvel. Mais recentemente, mas foi em outubro de 2017, então já faz um tempinho que a revista foi lançada. Bem, esse encadernado ele vai reunir os dois primeiros torneios. O primeiro mesmo, que foi lançado em 83, em 82 nos Estados Unidos, e o segundo, que foi lançado em 87, que na verdade ele reúne as edições anuais dos Vingadores, do Vingadores e do Vingadores da Costa Oeste. E ele tem certa continuidade e tal. Mas enfim, ler o Torneio de Campeões, para mim, foi uma experiência um tanto quanto interessante. Comprei o encadernado faz tempo, e agora, provavelmente, em lojas especializadas e sebos é possível encontrar. Mas eu estava meio com o pé atrás, com medo de ser uma leitura meio chata, Guerras Secretas mesmo. Eu tenho, mas eu acho ele meio truncado, os diálogos, o desenvolvimento, os personagens meio falsos, sabe? Eles não têm naturalidade. E eu me surpreendi, porque pelo menos na primeira parte do Torneio dos Campeões, a série original de 82, ela é bem legal. Eu achei super divertido o encontro, o primeiro encontro entre diversos personagens. A gente está falando do início dos anos 80, então várias pessoas que a gente já está acostumado, que fazem parte dos Vingadores atualmente, eles nunca tinham se encontrado. Um dos exemplos vai ao próprio Wolverine, que tinha acabado de ser criado há pouco tempo, tinha entrado pros novos X-Men. Então outros personagens como o Demolidor e o Punho de Ferro, que foram se encontrar pela primeira vez aqui nesse torneio de campeões, eu ia falar duelo. Mas enfim, ele tem uma narrativa bem, bem leve, sabe? É uma época que parece ser muito mais simples. Os grandes vilões do universo, eles não passam de adolescentes babões e mimados que querem só ver os heróis batendo entre si. Ainda não tinha uma tecnologia avançada de jogos, de videogames. A gente estava ainda no Atari, então a gente não podia jogar, fazer aquele Marvel Super Heroes ou Marvel vs Capcom para colocar dois heróis se batendo. Tinha que fazer isso roubando heróis da Terra e colocando eles para brigar. A desculpa da briga, ela dá continuidade à saga de Korvac, que eu já falei aqui em algum vídeo anterior, que eu lembro que saiu mais recentemente a saga de Korvac reunida numa coleção da Salvat Preta. E eu cheguei a falar aqui, eu não gostei muito da história. Eu estava esperando ser um pouco mais legal, essa eu estava esperando ser um pouco mais chata e gostei. Mas enfim, na saga de Korvac, um dos personagens, aconteceu um monte de coisa, mas foi tudo revertido, menos a morte do colecionador. Aqui nessa história, a gente começa a grande desculpa para a reunião dos heróis, o irmão imortal do colecionador, que é o Grão-Mestre. Ele faz uma aposta com uma figura misteriosa que veste um capuz e tal, que não é spoiler para ninguém, que essa daqui é a morte, né? Depois vai se confirmar isso, mas, bem, é óbvio. Principalmente para quem já acompanhou ela em outras histórias nesses 30, 40 anos que se seguiram dessa revista do Torneio de Campeões. Mas enfim, eles dois fazem uma aposta, escolhem alguns heróis dentre todos os personagens. Todos os heróis foram tirados da Terra, o planeta ele foi paralisado temporalmente. E dentro da seleção foi eliminado. Não, inumano não pode escolher, não pode escolher imortal, não pode escolher nananã, nananã. E aí todos que sobraram teve
um pega-vareta aqui entre 12 personagens de cada lado. Esses 12 personagens iam para locais diferentes da Terra para recuperar esse um quarto de esfera dourada que ia trazer a vida de volta pro colecionador. Mas enfim, é uma história bem meia boca, na verdade, ou uma premissa bem meia boca, que foi criada, na verdade, para as Olimpíadas dos anos 80, mas acabou sendo engavetada por motivos políticos, de certa forma. E no que ela foi engavetada, ela acabou sendo recuperada pelos autores alguns anos depois. E aí tem alguns ajustes, retoques, e um elenco estelar da Marvel se junta para fazer a história. Aqui a gente tem vários artistas, mas entre eles acho que dá para destacar o Bill Mantlo, o Mark Gruenhaut e o Romitinha. E aí, bem, os grupos se reúnem e começam a se bater em diversos cenários dentro da Terra. Uma das coisas mais legais dessa história é a criação e o encontro com alguns personagens completamente desconhecidos, pelo menos para mim. Aqui a gente tem a Talismã, Cavaleiro das Arábias, o Defensor, o Vanguard, o Homem Coletivo e a Trevo. Acho que são os personagens que mais me chamaram a atenção. Muitos deles foram criados para o Torneio de Campeões mesmo, e a maioria foram completamente subaproveitados nas edições seguintes, nos anos seguintes. Embora alguns deles tenham aparecido. Acho que a Trevo, pelo que eu pesquisei, é uma das que mais apareceu de forma bem esporádica e pontual, mas uma das que mais apareceu. E uma que nunca mais, um personagem que nunca mais foi mencionado, pelo menos segundo a pesquisa que eu fiz, no Marvel Database, e foi o personagem que eu mais gostei, o Aborígine Talismã. Ele tem poderes totêmicos, basicamente, né? Poderes xamânicos, melhor dizendo. E tem uma mescla de ações que ele faz, e a participação dele foi bem interessante, mas ele nunca mais foi aproveitado, foi completamente esquecido. A história vai terminar com um empate nas as equipes, metade das equipes, tipo, são quatro esferas, então quatro pedaços de esfera, então é óbvio que poderia gerar um empate, mas embora tenha empatado, né, os grupos, dois do Grão-Mestre e dois da Desconhecida Morte, pegaram a meia, um quarto de esfera. Na somatória dos imortais, eles não sabem fazer conta, eles têm memória horrível e não sabem nem quem que eles escolheram quando foram escolher o time de futebol. Eles contaram 3-1 para o Grão-Mestre e deu a vitória para o Grão-Mestre no fim. Mas enfim, essa bizarrice, eu acho que ela é superada por uma construção de roteiro, uma construção de história até natural que flui. A história, ela é divertida. A segunda parte do encadernado, que tem a segundo torneio de campeões, eu achei ela mais chatinha. Ela é de 87, foi lançada nos anuais, como eu disse, mas e gira em torno principalmente dos Vingadores. A primeira são duas partes. Na primeira parte a gente tem os Vingadores da Costa Leste versus os Vingadores da Costa Oeste. Eles começam numa disputa amigável no beisebol. Depois os Vingadores da Costa Leste morrem, os Vingadores da Costa Oeste eles conversam com o colecionador, que num acordo bizarro mata, na verdade é um suicídio coletivo dos Vingadores da Costa Oeste, simplesmente para eles chegarem nos domínios da morte e trazerem os amigos de volta. E aí a gente tem a briga entre eles. Eu achei uma premissa bem tosca, e principalmente na parte onde o Gavião Arqueiro e seus Vingadores, eles se suicidam para enfrentar, para recuperar os amigos que estão mortos. Eu achei uma lógica um tanto quanto bizarra. Mas enfim, aqui tem algumas batalhas entre os personagens que eu realmente não achei
achei mais meia boca do que a saga principal. A equipe criativa ela é bem maior, né? A gente tem o Steven Englehart, o Tom DeFalco, o Bobby Hall. E principalmente na segunda parte da história, onde os Vingadores descobrem qual que é o plano maléfico do Grão-Mestre. E aí todos esses dois grupos de Vingadores têm que enfrentar vários heróis e vilões que foram mortos no decorrer da história da Marvel. Na segunda parte, as batalhas eu achei mais interessante, principalmente pela entrada de desenhistas, equipe criativa diferente para cada embate. Os embates são por grupos, né? Com trios, quartetos e tal. Inclusive tem várias mortes ocorrendo do lado dos heróis vivos e do lado dos heróis mortos. Isso me chamou bastante atenção. Ela acaba apresentando uma carga dramática interessante. Mas nas páginas finais, que dão a conclusão da história, foi tudo jogado por água abaixo, foi uma decepção completa, de uma forma bem boba, e no fim tudo acabou com uma grande batalha nos campos de beisebol. Bem, enfim, o Torneio de Campeões, ele tem seu valor histórico na história da Marvel, que até foi um pouco apagado por causa das Guerras Secretas, mas ele é importante para a história da Marvel, tanto que ele é considerado dentro da cronologia. A gente vê que isso é considerado, ele faz referência à saga de Korvac e tal, muito mais do que as próprias Guerras Secretas. E eu achei uma história interessante. Eu achei o início legal e alguns percalços do segundo torneio bem complicados, bem meia boca. Mas, em geral, é uma história que vale a pena pelo seu valor histórico. Então, é isso. Espero que tenham gostado do vídeo. Curtam o vídeo, assinem o canal, assinem o Chapéu do Presto lá no Facebook e comentem aqui. Vocês já leram o Torneio dos Campeões? Vocês gostaram desses personagens? Vocês queriam que o Talismã fosse retomado ou qualquer outro desses personagens? Eu sei que alguns morreram, tipo o Defensor, que é um personagem argentino. Ele tem uma armadura, ele enfrenta o Homem de Ferro e tem uma armadura eletrônica, mas com a skin de um guerreiro espanhol. O Defensor é bem tosquinho mesmo. Ele acabou morrendo logo depois do Torneio dos Campeões, numa história do Capitão América. Mas enfim, comenta aqui e a gente conversa nos comentários. Até mais e bons quadrinhos.